Quando você entende bem o que é a proposta que vem com as crises iniciáticas, que é um processo irreversível, dependendo da intensidade da crise que você vivenciou, é um processo irreversível de despersonalização, de desidentificação, de desculturização. Quando você percebe isso, fica tudo mais fácil. Eu poderia citar vários filmes, mas eu vou me ater em um só, que apresenta bem isso, bem rapidinho, não vou ficar em cima do filme. Mas o filme Revolver. O filme Revolver começa com um cara dentro de uma cela, ali, com os livros, estudando. E ele sai dali acompanhado já por dois caras, por dois policiais, e depois ele vai se encontrar com dois mestres, vamos colocar assim, que é a lógica e a razão. Essa lógica e essa razão, você vai pegar o filme inteirinho, você vai ver que ela vai forçar ele a ir abrindo mão de tudo aquilo que ele achava que era necessário para a manutenção tanto da imagem dele, como das ilusórias coisas que ele tinha por necessária. Então você vê que há toda uma negação, uma recusa muito grande, um mal-estar profundo de ter que abrir mão daquele monte de dependência falsa. De ele ir abrindo mão da vontade dele, né? Você não lembra? Isso é muito claro. Eu não quero ir pelo elevador, eu quero ir pelas escadas. Eu quero fazer a minha vontade. Você vai fazer a sua vontade, você vai cair, você vai se machucar. Então o filme todo vai mostrando que esse processo que vem com a crise, que tira você da cela que você mesmo criou para si mesmo, com a sua inconsciência, com a sua ignorância de sua exata natureza, é um processo de abrir mão de tudo com qual você se identificou. Então, primeiro começa com as drogas mais fortes que põem em risco, inclusive, o corpo físico. É, o mais evidente. Depois vai começar a entrar em níveis cada vez mais sutis dessa despessoalização, dessa desculturização, dessa desidentificação. Então, é natural que no processo você vai olhando para um monte de coisa que antigamente tinha, fazia um sentido. Meu, você dava sua vida por aquilo. Você não dava sua vida, mas você entrava, você brigava se precisasse, você ia via as extremas para defender É, aquilo. você Você acreditava aquilo, defendia. certo? Você morria por aquilo. Aí você olha e fala assim, cara, mas como é que eu alimentei isso? Como é? Onde é que eu estava com a minha cabeça para ter feito isso, para ter investido nisso, para ter me entregue, para ter construído, para ter me dedicado anos da minha vida para isso, né? Você começa a ver todo o absurdo e não consegue mais voltar lá. Não dá mais para voltar lá. Você vai indo. E mais vai sendo revelado. Todo dia vai sendo revelado nuances dessa pessoalidade, cacuetes dessa É pessoalidade, impressionante. maneirismos dessa pessoalidade. Vai sendo apresentado para você também as invasões bárbaras das outras personalidades que estão em volta de você e que ainda se identificam com aquilo que você se identificava e que sentem falta de você estar lá alimentando aquilo, porque de certa forma você também alimentava aquilo que eles ainda acreditam que eles precisam para viver, aquelas dependências falsas. Então você também começa a se ressentir com essas invasões do outro, né? E aí você começa a perceber que você tem que ir se despessoalizando de tudo isso, se desprendendo de tudo isso. Tudo isso vai saindo, algumas no início, algumas coisas, algumas dessas situações você vai ter que fazer até um esforço, mas conforme vai entrando esse observador, conforme esse observador ele vai maturando, ele vai desenvolvendo, né? Ele vai se instalando e deixando de ser um esforço momentâneo, mas passa a ser o seu estado de ser. A observação está ali o dia inteiro. Você não O precisa tempo mais, ah, todo. agora eu vou sentar e parar, observar. Não, em todas as Não. suas Quando você atividades. começa a ficar consciente
E cada vez mais consciente também da própria inconsciência, de transcender a sua própria consciência, e vai caindo tudo isso com que você se identificava, inevitavelmente, Mr. Anderson, inevitável, né, meu? Vai se instalando o quê? O que é que vai instalando quando vai tirando tudo aquilo que antes era pessoal e agora você olha e é totalmente impessoal, não faz mais sentido? Vazio. Vai surgindo o vazio de nutrição da pessoalidade. E essa pessoalidade quer achar novas formas de se identificar para ser nutrida. Ela quer preencher isso aí. Então, antes, a mente vinha e te dava uma ideia, lançava uma sugestão, ou mesmo a mente coletiva vinha e te... Ah, mas por que que você não vai fazer bolo? Por que que... E antigamente o que acontecia? Você pegava essas doações psicológicas e investia, e alimentava um tempo, e aqui, aí cria uma euforia, blá, blá, blá. Levava um tempo para você perceber a ilusão, perceber o falso. Mas conforme vai maturando esse observador, é de instantâneo. Imediatamente. É de Não, o outro tá falando, você já. Meu, puta, é falso. Essas ruas eu já andei aí. Eu já passei, eu já conheço. E já sei já bem onde sei, vai dar. Inclusive, que falar para ele que isso é falso também não adianta. Não adianta, meu, porque se ele visse que era falso, ele nem me oferecia isso. É, ele pegava para ele. Ele pegava para ele, certo? Mas como é falso, ele te dá a sugestão, porque ele mesmo não quer fazer aquilo. Então você começa a abrir mão até, sabe, da necessidade de dar um retorno para as invasões bárbaras. É, principalmente. E quando você não dá o retorno para isso, o que acontece? Isso também deixa de alimentar a pessoalidade, porque você também se alimentava, se autoafirmava, né? Tanto a minha como a do outro. Porque o outro também espera um retorno, isso. Ele espera. E aí você fica no vácuo e o outro também fica no vácuo. E aí o outro, óbvio, vai criar um pouco mais de imagem em cima de você, mas você também está se desprendendo, tá tudo certo. Você está se despessoalizando da imagem que o outro está criando a respeito de você. É, porque faça o que fizer, o outro vai ter a imagem que ele quer. Isso. Então vai se desprendendo isso, mas vai ficando o quê? Cada vez mais o vazio. Vazio do quê? Da pessoalidade. Das coisas da pessoalidade, daquilo que você fazia através, né, para alimentar essa pessoalidade. A pessoalidade não vai tendo nutrição. Então ela olha para o hobby, ela não vê nutrição. Ela olha para sistema de crença organizada, não vê mais nada de nutrição. Ele olha para a espiritualidade, não vê mais nutrição. Olha para o relacionamento e não vê mais a nutrição, que era o ponto-chave. Ele olha para o sexo, para o relacionamento, para o flerte, para a sedução, para toda aquela parafernália que vem com a moda, que é para alimentar o relacionamento, o sexo, blá, blá. Tudo isso você vai percebendo como falso, você vai se despessoalizando, você vai se desidentificando, e vai ficando um vazio. Porque você vai olhando tudo e cada vez mais essa depuração do olhar e essa instantaneidade do olhar desse observador, ele não dá aquele tempo que nutria a ilusão. Exatamente. E que nessa ilusão, de certo modo, esse observador se narcotizava da percepção do próprio vazio que ele é. Só que agora, com essa instantaneidade, ele percebe o vazio de tudo. Ele percebe a transitoriedade de tudo e a ilusão de tudo. Ele percebe, inclusive, talvez a droga mais forte que ele teve, que é a necessidade de opinar, que é a necessidade de entrar em controvérsias públicas, que é a necessidade de ele ficar opinando no que o outro pensa, ou de dar uma opinião sobre o que o outro pensa do que você pensa. Então isso vai caindo e a mente fala assim, mas se você não fizer isso, você vai ser um nada. Se você não fizer nada, você não está vivendo. Você está perdendo sua vida. Você está jogando sua vida fora. Aí eu pergunto para você, que vida é essa que vale a pena ser defendida?
que o ponto final dela te trouxe até esse pois estado que você se encontra. É só você retomar o sopro ali no momento que está te falando isso, está tendo essa informação dela, e perceber que ela é uma puta mentirosa. Porque que vida, exatamente isso. Se você tivesse uma vida mesmo, você não estava nesse processo aí, né, vendo todas essas questões, não estava nesse vazio, não estava em nada disso. E aí o que é interessante também nesse processo é que vai caindo, sem esforço da sua parte, só através dessa observação, é inevitável, isso vai caindo. Você não escolhe vir, as coisas vão vindo para você, certo? Então, o que vai caindo? Vai caindo por terra todas as incertas certezas emprestadas. Assim como vai caindo todas as próprias incertas certezas que você carrega das suas experiências que você viveu de maneira incompleta. Portanto, não teve compreensão, virou memória. Que fica sempre sujando o olhar do que está acontecendo agora. Então tudo isso vai caindo e você não vai mais tendo ponto de identificação em nada. Pô, você olha para dentro das suas memórias, você não se identifica. Não. Você olha para fora, você não se identifica. Tudo que você olha, você vê, é falso. Cadê o real? Foi apenas um sonho. É. E aí vai dando a sensação de que você está cada vez mais distante do outro. É. Mas veja bem. Aqui é um processo que vai despessoalizar até a ideia de que tem um outro e de que tem uma distância e de que tem uma insuficiência. Aqui vai quebrando, inclusive, essa ideia ilusória de que você, para estar vivendo, a relação significa ter que estar falando qualquer coisa, tem que estar fazendo qualquer coisa. Vai desmontando também isso. Mais um condicionamento observado. Certo? E aí o que acontece? Você olha para fora e não vê ninguém vivendo isso. É. Então, também aqui, a pessoalidade não tem onde se identificar. Eu falo, mas cadê? Quem é que está vivendo isso também? Se sente desamparada, né? E onde fica a segurança? Porque você pode ver, ela quer achar um tribalismo. Onde se apoia, ela quer uma turma ali, uma tribo, um grupo, qualquer coisa que... Pô, achei quem está vivendo a mesma coisa que eu, né? É tudo para ela ter um escoro e manter essa pessoalidade. Porque até mesmo dentro do próprio processo, você vai querer ainda se autoafirmar, se respaldar ali, ter um amparo, ter uma... Pessoas falando a mesma língua e tal, para poder ainda alimentar, porque ainda é ela. Sim. Nós falamos que o observador, ele ainda é a pessoa. Sim, ele é a coisa observada. Certo? Só que ele é a pessoa que agora está sendo acompanhada pela lógica e pela razão. Sim. Que não é a lógica e a razão da cultura. Isso, já é apurada. Certo? É a lógica e a razão... despessoalizada da cultura. É uma coisa apurada. Já... Certo? Mas não é lucidez. Não. Não é lucidez amorosa integrativa. Ele é mais esclarecido, mas não então, é claro. Então, o que acontece? Esse observador vai se despessoalizando e a pessoa que é o próprio observador não consegue ver lucro nessa despessoalização. Ele não consegue ver que essa despessoalização é em si liberdade. Ele não consegue ver isso. Então a medição dele é, pô, parece que está todo mundo vivendo e eu não estou vivendo. Parece que eu estou perdendo a minha vida. Porque ele também acredita que vida é tempo e espaço. Ele acredita no corpo, ele acredita no nascer e no morrer. Ele ainda não tem. E outras cositas más. Ele não tem essa vivência da irrealidade do nascer e do morrer, da irrealidade do tempo. Ele não tem ainda isso daí. Pode ter tido até um breve lampejo, mas ele não compreendeu aquilo. Então ele acaba achando que ele não está vivendo. Então, nesse dubiar dele, nesse movimento dúbio dele, do observador, que é a própria pessoa, certo?
a pessoa entra, ela se inflama novamente. É que dá uma titubeada, né? Ali, certo? Titubeia ela aí. Se inflama e fala assim, não, mas pô, você podia voltar a fazer isso. Pô, o que, que tem de mais? Só uma olhadinha num site pornô. O que, que tem de mais? Só uma saidinha. O que, que tem de mais? Só uma carreirinha. Só uma... Um golinho. Um golinho. Uma latinha, né? Né? Só um flertezinho. Comprar um pouquinho. Ele começa. A pessoalidade vem. Mas se o observador entrou mesmo, ele no ato já diz, ó, é falso. É falso. Então, vai caindo por terra a identificação. Não satisfeita a pessoalidade, pelo observador não ter se identificado com a sugestão dela, o que, que ela faz? Ela vem com o mimimi. Começa a vir com o mimimi. Você está ficando louco, blá, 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 blá. Mas o próprio observador também apresenta que o mimimi é um impulso emotivo reativo escapista e que não resolve como não resolver as demais coisas. E o que acontece aí? Mais vazio. Porque agora a pessoalidade não pode nem usar o mimimi. Não adianta chorar, certo? Reclamar, não adianta nada. Isso. E aí o observador vê e fala assim, cara, mas o mimimi, a busca de uma verbalização consoladora, isso é o maior absurdo, é uma outra forma de droga. Eu não vou nunca ter essa autossuficiência psicológica. Que é aquele isso. Passar de mão, né, na cabeça. É. E isso é insuficiência. Então, presta atenção. Você tá alimentando. Olha o que você acabou de falar. Passar a mão na cabeça. Então. Tá passando a mão no continua no dito. Abraçando o capeta. Tá afagando. Né? Então ali você percebe também mais uma coisa. Também o mimimi vai fora, a busca de verbalização consoladora vai fora. Ali você percebe, cara, não adianta mais buscar em nenhum guru, em nenhum mestre, nenhuma doação psicológica de fora. E isso vai causando uma profunda inquietude na pessoalidade, porque ela tá perdendo toda a fonte de nutrição. Uhum. Então, um dos últimos que fica muito forte é a comida. Todos nós passamos por isso. Oh. Né? Todos os confrades reclamam. Porra, cara, esses dias mesmo, um confrade virou para mim e falou assim, cara, em um mês e pouco eu engordei quase 15 quilos. Doce e salgadinho. E tem que ter... Para não voltar a usar droga, meu, doce e... Né? Então ali você, quando você também identificou profundamente isso, até isso sai. Então pra fica uma inquietude. Impulso, esse impulso. Fica uma inquietude porque a televisão não tem mais nada, os livros da estante não tem mais nada, a geladeira não tem mais nada, a cama já não tem mais nada, o relacionamento já não tem mais nada. Nada dentro daquilo que a mente esperava, né? É, dentro daquilo escuta, que ela esperava. Ela não se identifica mais. É. Com, meu, as relações familiares já não dizem mais nada, a relação com os amigos já não dizem mais nada. Por quê? Por que, que as relações? As relações não dizem mais nada porque as relações estão falando a linguagem da pessoalidade. Sim. Então, você não está mais nem aí pro bolsominion, para a política. Pra... Você não está mais nada que diz respeito a essas, com desrespeito coisas a essas conversas que é só para sustentar a pessoalidade. É, só pra... Então, mais nada diz respeito. Você não tem mais nada em comum. É, 5 minutinhos de conversa você já vê que certo. Realmente. O que, que acontece aí? Amplia ainda mais ainda o vazio de pessoalidade. Então, enquanto o olhar ainda estiver sustentado em cima do observador e da pessoalidade, não vai ter como, vamos usar esse termo só para a gente comunicar, não é bem ele, ter um preenchimento real. Não vai ter como. A única forma que vai ter, que é possível esse preenchimento, que eu quero dizer como autossuficiência psicológica, ou seja, esse estado de ser em que não existe nenhuma exigência nem de si mesmo, nem daquilo que ainda é visto como externo, é a autossuficiência psicológica. Uhum. Na autossuficiência psicológica, não há desejo, não há inquietude. Então não há necessidade
nem da verbalização, porque percebe-se que a verbalização é sempre em cima do efêmero, é sempre em cima do pessoal. Quem está querendo resposta, quem está perguntando, fazendo questionamentos ali irrelevantes, é a própria mente, que ela quer uma resposta que bata com o fundo dela, com aquilo que ela espera, ela quer um final feliz, a mente, é isso que ela quer. Então ela fica ali tudo, mas não faz sentido, é perda de tempo, porque é tudo dentro do efêmero, do transitório mesmo, tudo irrelevante. Então aqui o que vai acontecendo? Você vai percebendo que isso aqui vai te levando para um silêncio que não é o silêncio do cálculo. Não, da birra, que não é o silêncio de um impulso emotivo reativo. É um silêncio manipulador, não que é não isso? Não. É um silêncio que é a ausência de desejo. Fecundo. Que é a ausência da vontade pessoal. Ou seja, que é a ausência da pessoa. Que é o silêncio que é criação. É. Que toda a criação vem do silêncio. Sim. Instalado esse silêncio, acabou os barulhos da pessoalidade. Acabou a necessidade de controle, acabou a necessidade de esforço. De prazer. Acabou a necessidade do prazer. Acabou a necessidade de estar em relação, porque acabou a ilusão de dois. É. A relação indica... Dois. Indica a separatividade. É. Enquanto e onde tiver o dois, inevitavelmente vai ter o conflito das pessoalidades. Vai ter o controle. Vai ter o atrito. Vai ter o atrito. É. Vai ter a resistência. É. A comparação, então, a competição, e aí vai. Tudo isso aqui resume-se na despessoalização. Uhum. Que é o quê? Uma ação sem ação que te liberta de todo desejo. É porque não tem o que fazer. Quando chega nesse ponto, não tem mais o que fazer. É. Não tem. Simplesmente é viver ali... Não basta ser. É. Não basta ser, né? É. Para a pessoalidade, não basta ser. Não. Para a pessoalidade, precisa ser isto ou ser aquilo. É, tem que ser isso ou aquilo, não adianta. E não adianta nem isso nem aquilo. Não adianta. Só ser, é, para ela, é prejuízo. É, porque ela não percebe que quando ela fala, mas eu vou ficar no nada, ela não percebe que ela quer nada. E ela sempre foi nada. Ela é o nada. E tudo que ela produziu foi nada. É. Então, assim... Ela produziu um monte de nada. É. Os nada que ela produziu não serve para nada. É. É só adulteração da percepção da realidade. Só isso. É.